Vocês já ficaram. Porque vocês alcançaram o sucesso máximo, vocês são referência máxima. Vocês ficaram um pouco desiludidos com a vida, nesse sentido de, porra, atingir tudo. Não sei mais o que fazer. Cara, eu acho que não. Não, porque a gente. Cara, eu não me vejo fazendo outra coisa, assim, sabe? Música, eu acho que é o que nos move. eu estava comentando ali embaixo da, da questão da pandemia. A gente. Com 14 anos, quer dizer, 13 anos de carreira, né? Porque foi há dois anos atrás, com 13 anos de carreira, a gente tava meio que cansado assim da estrada, sabe? Você fala, cara, queria descansar. Aí veio a pandemia, você falou, cara. Animal. Veio na hora certa. Veio na hora certa. Uma tragédia. Pra, pra que isso. Seja, uma é, tragédia, é, mas sim. a gente conseguiu descansar um pouco. Mas aí você passa dois meses, três meses, você fala, cara. Não Precisava descansar tanto, vamos voltar. Estamos <laughs> aguentando mais. É. E, e então eu, a gente não se Eu, pelo menos, não me vejo fazendo outra cara, coisa. Tem Acho música que o palco está entrando vai. em depressão. Que entrou em depressão, depressão pesada. Muito cara. Que às vezes, cara da estrada, que era o sideman de, de, de artistas de rock, de, de... cara entrando em depressão imagino, profunda. Porque a gente porque... ainda tá produzindo. É, é como chegar pra você, a ou... história desse momento, falando, vocês não podem fazer podcast dois anos. Imagina? Meu, cara, eu, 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 vai... eu realmente ia ficar numa depressão profunda. Depressão profunda, cara. Então, é, foi um puta no desafio. Graças a Deus vieram as lives pra gente, que funcionaram por um momento. Agora já passou, mas funcionaram. Foi importante pra caramba naqueles, naquele momento, né, de pandemia e tudo mais, pra gente se conectar. Agora já foi também. É, mas foi o que salvou, porque imagina você chegar pra um cara que ama o que faz falar, meu. Parou, parou, parou. O último show que a gente fez no Brasil, gigante, foi 18 de março. Depois a gente fez alguns corporativos. Tá voltando agora devagarzinho. Fizemos a turnê nos Estados Unidos. Mas, cara, vai dar dois anos, bicho. Já foi, né? Já é. deu também. Já, né? deu, já, já deu. deu, já deu. <laughs> já deu pra caralho, na minha opinião. Tá, tá cara, os Estados voltando Unidos, devagar. quando tava nesse nível de vacinação, já tava liberado tá voltando, faz tempo tá o trem. De eu, eu Cara, eu falei isso no Twitter recentemente, mano, e eu fui canceladaço, velho. Mano, os caras parecem que, tipo. Quer tapar o sol com a peneira. Exatamente. Tá, você olha na rua ali, você vê a maioria das pessoas usando máscara? Não. Não. Você não vai não... no bar tá as pessoas, tá todo mundo usando máscara? Eu acho não. que teve um momento de se fazer isso, só que agora, companheiro, a gente não, é, não gosta de olhar o que tá acontecendo lá fora, porque nos Estados Unidos... Copia, então, a porra dos Estados Unidos. Lá já voltou o troço. Já Sim, no, chegou Canadá, no nível, Chegou, chegou no nível de vacinados, Europa. que é o que chegou agora, deixa o pau torar, companheiro, deixa o negócio andar, a vacina não era para isso? Não é para isso? Não era, tipo, a gente tem, eu acho que 40% da população que é totalmente vacinada, as duas doses. Mas as UTIs estão liberadinhas? Já tá. Não, não tá tendo não, problema não tem, com tem, É isso que eu tô dizendo, as UTIs já foram. As mortes estão caindo. Com todo o respeito ao que aconteceu lá atrás, a gente respeitou, nós músicos paramos. Tá na hora de voltar, gente. Tá na hora de voltar já. Eu também acho. Já passou. Passou da hora. Não tá, mas hoje em dia você tá fazendo mais mal do que bem com essas coisas. Mas polícias, vocês estão, nesse momento, hoje. Vocês estão proibidos de fazer o show ainda? É, na, o show, como tem que ser, estamos. Está é. cheia de restrição e isso vai durar um bom tempo. Né? Mas, assim, o número de pessoas às vezes deixa inviável você Entendi. realizar um show. Porque tanta restrição, tanta chatice, tanta que já passou dessa fase. volta a dizer: a gente foi para a nos Estados Unidos agora. Já há seis meses atrás, o pau já estava quebrando, literalmente, companheiro. Tava chegando negro de outros estados, uma cidade turística. Tinha cara que. Seis tinha, meses atrás. tinha soldados que tinha acabado de chegar lá do Afeganistão, o bairro tava <laughs> retirando, os caras tava no meio da festa, ponto. Sem mar... Já foi, vacinou. Vamos girar. As UTIs não estão mais lotadas, já foi. É e e o assim ninguém que... vai botar uma arma na cabeça e dizer, cara, você tem que ir pro show. Vai quem se sente seguro. Não vou colocar uma arma. Meu, você tem que ir pro show. Não é que nem escola. Mas o legal é que eu acho que. Vai quem o lance quer, vacinação... vai quem quer funcionou assim tá funcionando muito, muito bem sim. né porque antes não pode deixar é, o João já, bateu, João. já Ô, foi cara, mal, né? João. porque hoje hoje é, a gente fica feliz assim de ver a nossa volta você não vê mais falando ah pessoa tá com covid a pessoa tá com covid tá doente nossa, e hoje e já agora diminuiu as pessoas que estão pegando, elas então, não estão morrendo. Porque tava. Tá, tá tá vacinada, vacinada, tá vacinada, pô. Tá vacinada. vacinada é por, a vacina era a grande salvação tá. e foi mesmo. Foi, cara. Mas agora tem que entender que a salvação chegou. E Exatamente. aí chega o um momento que é. a gente tem que superar o trauma. Sempre. Não dá para viver traumatizado pra sempre. sempre. E eu acho que a sociedade tá tendo essa dificuldade. De, pô, teve um momento difícil. Teve. Tinha que parar? Tinha que parar, tinha que usar máscara. E o brasileiro topou a vacina, é diferente do é. americano que tem os caras chucos que não é. vão vacinar mesmo. Somente daqueles estados mais chucre, Alabama, lá de cima, Alabama, é. lá pra cima dos é. montanhas. Quer dizer. Nós temos tem... amigos americanos que falam: não vou vacinar. É, polo, e não tá... agora quiser. o brasileiro aderiu, cara. 94% aderiu. da população brasileira é favorável a favorável. tomar vacina. Lá, lá eles têm os 30% que não vai vacinar nem a pô, <laughs> nem que é mal, cara. <laughs> nem que é aí, é. pô, já era pra ter voltado. Também acho, eu também acho. Vacina é... a segunda dose amanhã, graças a Deus. Deus. Aê, pô. Graças Aê, a Deus. Graças então é isso. Todo mundo vacinado, que pode vacinar, vacine. A <laughs> busque a vacina, vacina é a solução, vacina vai te proteger. Não pode beber depois que vacina, tá? Eu bebo um pouco. <laughs> eu, bebo um pouco <laughs> é. eu tomo mais eu tomo na água. No... Agora eu tô tomando os Red Bullzinhos, mas. É, de Porque ali vai ser difícil. Pô. Ali, ali é, é brabo. É. É. Não, eu acho quer que. Quer um dizer que, que não pode, pode virar dar uma pausa. Não, eu falo que tem que dar uma paradinha. pelo menos uns dois dias, caramba. Aí. É, eu vou dar, vou dar. <laughs> vou dar. <laughs> Difícil. Só uns três dias pra frente uns três dias pra frente. É. Mas tem que voltar ao normal já, tem que voltar, minha... ah, já Já, Já tá vacinado, é por isso que a gente queria a vacina, já por viu. isso que a vacina era importante. Agora chegou, vamos. Avançar com. Até porque vocês estão bem, pô. Vocês estão ricão aí, vocês têm a sua família, o <laughs> seu, seu conforto, mas tem toda uma indústria. Claro, claro. Que claro. vocês hoje encabeçam, mas que dependem desse, dessa economia girando. Claro, essa economia, o entretenimento, assim, foi o, foi o que mais sofreu, sem dúvida. Foi o setor que mais foi abalado e não a gente não tá vendo o norte, não tem. Está tudo muito bambo gente, É muita gente envolvida, às vezes a gente falando. O pessoal pode achar, ah, só os shows. Cara, Mas é muita é coisa, cara. É espaço. É muito. Né? A é a Seguraram que monta fez, é... Ah, ó, a é comida, exato. Estar... É muita coisa. O, o, o setor de entretenimento vontade. é gigante. É. E, e Cruzeiro, você já fizeram um Cruzeiro? Fizemos, fizeram. Foi maneiro? Um... Como é que incrível, foi? cara. Incrível. Fizemos três e agora vamos fazer um com o Zezé, né? Nossa senhora, da última vez. O então, é. que, que houve na última <laughs> vez, é. Fernando? Que bebendo as cachaças com o Henrique do. Tá com o Juliano do Henrique e Juliano. Ah. É, nós fizemos. Eu acho que foi o último. É, quer dizer, foi o último que a gente vai fazer agora, agora que está voltando. Mas foi um dos últimos aí antes da pandemia. E realmente, esse dia, nós caprichamos. Ficamos uma acordada, <laughs> até umas 11, meio-dia, uma hora da tarde. Antes ou depois eu com o Juliano show. do Henrique e Juliano. Depois Depois fizemos show, depois eles fizeram o deles e nós fomos bem forte, firme. Que papo que rola quando tipo dois artistas se encontram, Cara, e ficam tudo, bem, tudo. Fala de música, só não fala de mulher quando é casado, né? Tá, é certo, casado. tá certo, Mas assim de música a gente fala muito, muito é. mentiroso. Nossa senhora! Conta mentira. Tô, população que acreditou nessa <laughs> frase zero. <laughs>